não era dia, estamos bem altos os nossos cascóis para cantarmos o hino dos Fones da Benfica.
gol! É nosso! Eurepica! Gol dos Palmeiras do Benfica! Marca com o número 77! Jessica Juliana! É isso!
espaço. É do Benfica. Gol! É nosso! É do Benfica!
Um dos pares do Benfica marcou com o número 8, Marta Sintra.
Atenção, tempo adicional mínimo 2 minutos. Final da primeira parte, resultado ao intervalo, Sporting do Benfica 5, Clube Alegria 0. Thank you.
E vamos receber com um forte aplauso a equipa do Sporting do Benfica. Informação, substituição da equipa dos Sporting do Benfica. Saem com o número 13, Lúcia Alves, e com o número 17, Andrea Norton. Entram com o número 16, Cristi Uchebe, e com o número 19, Catarina Amar Amaro. Substituição no clube de albergaria saiu com o número 17, Letícia Mal, entrou com o número 11, Patrícia Oliveira. É nosso! É do Benfica! Gol dos Sporting do Benfica! Marca com o número 9! Nicol Ribeiro!
Informação, substituição na equipa do Sporting do Benfica. Saem com o número 3, Ana Seixa. E com o número 21, Pauleta. Entram com o número 15, Carol Costa. E com o número 18, Kika Nazaré. Yeah.
formação, substituição na equipa dos Sporting do Benfica. Sai com o número 9, Nicole Chrysler. E entra com o número 29, Beatriz Nogueira, conhecida como Biboca. Informação de substituição do clube da Alvacadinha, sai com o número 23, Joana Marques, entra com o número 19, Dani Martins. Benfica marca com o número 29. Thank you.
para Benfica. Pisa com o número 29. E... Thank you.
gol! É nosso! É o Benfica! Gol dos Foros do Benfica! Marca! Gol número 18! Kike Nizzi! Informação, tempo adicional mínimo 2 minutos.
Resultado final, Sporting Clube Benfica 9, Clube Albergaria 0. Recordamos que durante a saída é muito importante que o façam de forma ordeira, mantendo o distanciamento e seguindo todas as indicações dos assistentes de recintos desportivos do estádio. Bom regresso a casa e em segurança. Bom fim de semana. Viva o Sporting Benfica!